Eita, pô! Vai! Esse é os prefixos da Asa Norte aí, apoiar o Jacop 23. Altura da 109. HRV PAD 8764, produto de roubo. Aí acompanhamento aqui em direção à Asa Sul. 109, direção à Asa Sul aí. Eixo W, quer sério? HRV Prata PAD 8764, estamos aqui em acompanhamento. Fechar a via aí na frente, aí na 107 agora. 107. Sentido sul. Sentido Asa Sul, hein? 106 agora. 106. Fecha o eixo W aí. 105 agora. 105. Fecha, manda fechamento aí. Fecha a via. Fecha a via aí. Esse carro aí, ó. Mexe na frente, pô. 105 agora. Vai, para não. Já tá na mão.